isso é muita chuva, viu? Ó, já faz uns 4 anos que ele vê essa borragem desse jeito. Sempre era seca, agora graças a Deus ela encheu. Eita, quase 10 horas. Vou buscar a Juvenal lá na rodoviária. Tô magadando muito, não. Mariana conversando mais Rominho ali. Esse Rominho é safado. Eu vou lá ver o que é, que ela tá muito alegre. Mas, Romeu, quê, eu tô Mariana? Tão feliz, vice. Vou o quê? Oxe, mamãe tá chegando de viagem, vai passar um tempo aqui mais a gente. Ih, é? É. Rapaz, vamos fazer uma festa hoje, né? Bora, eu vou fazer o bolo. Tu faz o bolo? Pô, então eu pego uns matos pra fazer o chá. Rapaz, pronto, quando ela chegar vai ter um bolinho bem quentinho. Bolinho com chá bem quentinho. É bom, vice. E ela gosta de bolo. Ih, é. Oi? Vou fazer essas vaquinhas aí. Comprei. Porque eu só tenho que sempre comprar, vender, comprar, né? Tem que movimentar. Vamos embora logo, que eu quero ver Mariana, tô com saudade. Vamos ver. Que conversa de besta da peste é esse de vocês aqui? Anto, Maiquinho, olha, tu não tá sabendo não, é? Não, eu tô sabendo nada não, danada. A mãe dela vem pra cá, homem. Mamãe tá chegando de viagem, papai já foi buscar ela já. Ela pensa que é uma coisa de futuro. Ah, olha, sei não. Já, bora. Oh. Eu não entendi porque Maiquinho ficou desse jeito. Ué. Eu não entendi mesmo não. Acho que parece que é meio doido. Eu acho que ela deve estar vindo por ali já, viu? Eu não vejo a hora dela chegar, viu? Sabia. Eu sabia que esse final de semana eu ia ter raiva. Porque, ó, a Juvelina chegando. É um pé da água de serena. Aí fica mandando, sei o quê. Ó, quando tu tiver um tempinho, aí tu bota comer pro gato. Quando tu tiver um tempinho, tu limpa aquele mato. Quando tu tiver um tempinho, limpa, tira leite da vaca, tira leite do jumento. Não, tira um pé da água de serena. Esse negócio já tá pegando o homem. Tu tá doido. Ela mesmo. Tu disse a tu? Bicha, eu tava morrendo de saudade da minha mãe. E aí? Que é, papai? Bom dia. Bom dia. Bom? Bom dia, mamãe! Oi, meu amor, que saudade! Oi. E aí, como é que tá as coisas? Tá tudo bem, vamos bora, lá. Bora entrar pra ficar no meio da pista? Eita, beijo, vamos. Tava com saudade da senhora, viu? E foi? Foi. Oxê, tem alguma coisa errada aqui? Alguma coisa errada? Por quê? Cadê a Maiquinho? Desceu por aí amuado. Oxê, pra quê? Sei não. Rapaz, eu vou atrás dele. Acho que ele tá lá na cocheira. Vou lá. Lá, hein? É a chata da água, sério. Ô, gente! Oi, Juvelina! O que aconteceu? Oxê, danada! Tu chegasse assim de surpresa! Foi! Eu vou passar um tempinho aqui agora. É, tá gota serena, tu tá bonita aqui, só a gota serena. Só tava morrendo de saudade de tudo, danada. E foi. E apoio? Tá bom. Aí vinhas passar um tempo aqui na fazenda? Foi, vim aqui passar um tempinho, depois é que eu volto, mas agora não. É, né? É. Tá certo. E aí, como é que tá? Tá tudo bem, graças a Deus, vice. Você tá bom de fazer alguma coisa, né? E eu não já tô fazendo. Aí? Não, vá botar comer para os porcos, que eu vou tomar café com Mariana. Tá, pois vai. Eu tava morrendo de saudade, viu, sim? Tchau. Tá bom, beleza. Tchau. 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 Você pediu que só a gota serena, mano. Passar um tempo aqui na fazenda já quebrar minhas pernas. Esse negócio vai dar errado. Eu vou ter que arrumar alguma coisa para fazer. Eu tive uma ideia. Marculino mandou eu notar a ração dos porcos. Eu já sei o que é que eu vou fazer já. Ô, Juvelo, tu vai passar um tempo agora, né? Vou passar um tempinho, né? É, estou longe, é demais. É, e eu espero mesmo, que eu não vou ficar sozinha nessa fazenda, viu? Tá, meu filho, eu vou passar um tempinho aqui, hein? Se Deus quiser. Quanto tu precisa fazer as coisas? Não, papai, eu sozinha pra tudo aqui. É muito. Oxe, não. Você tem que contratar um empregado, então. Eu vim aqui passar um tempinho com você também. É, né? Uhum. Matar a saudade. Beleza, Mariana. Pronto, a carta já tá pronta. A cartinha já tá no grau. Agora eu vou lá em Dona Juvelina, que eu não aceito um negócio desse não, rapaz. Eu tava com a saudade da gota serena. Eu queria que ela passasse um tempo aqui na fazenda. Mas só que não. Deixa eu ir lá nela. Eu tenho certeza. Desse jeito aqui que eu escrevi. Mas por mim vai levar uma pisa da peste. Onde ela tá ali? Tem que arrumar um jeito de chamar ela. Ó, Juvelina! Cada nada. Oi, Maquinho, já vou. Tá com saudade de mim. Vem cá. Olha. Oi, mano. Aqui. Como eu tava com a saudade da gota serena da senhora, você sabe, né? Eu sei. Aí eu tava ali agora no portão, rapaz. Aí recebi uma carta. E foi. Oi, eu vou logo dizendo a senhora, o tal do Marculino, aquele é raparigueiro que só aperta, hein? Olha, não diga isso não. Como é a história? Recebi uma cartinha dele agora aqui, ó. Uma bem novinha que deixou ali. É o quê?
Oi, meu amor. Essa noite nós vamos nos encontrar. Te amo, Marculino. Tá vendo a boca? Olha. Eu sei o que eu vou fazer com ele. Eu acho uma safadeza, Pepe. Porque a senhora passou tanto tempo sem vir aqui, né? Com ela tava morrendo de saudade. Eu queria que a senhora ficasse. Mas isso é uma safadeza da Pepe. Se preocupe, não. Que eu sei o que eu vou fazer com ele, viu? Tô muito mansinha, não. Vai fazer o quê? A senhora vai fazer o quê? Deixa comigo. Uhum. Olha, quebra uns pau nas costas dele. Vou fazer isso. Vai mesmo? Então acho que agora vai dar certo. Vou escutar só o cacete. Ô papai. Oi. Sabe o que é bom pro almoço diz, hoje? Diz. Um pirão. É que eu aproveitei aquela mão de vaca que tá na geladeira que eu comprei. Ei, né? Oxê. E o mais gostoso é só pegar o martelo, olha. Pá, tirar o tutano do osso. Trabalhar não gosta, mas comer pirão ele gosta, é né? Nada. Ei, agora vamos fazer que o governo não merece, né? É mesmo, o né? Pirãozinho. Que a parinha não, viu? Eu mereço o quê? Quem que pirão eu mereço? O pirão que ela vai fazer. Aqui, ó. Eu mereço, ó. E foi o que é isso aí? Eu passei esse tempo todo em fora e recebi essa cartinha sua. E foi o que, mulher? Diz aí. Aqui tá escrito. Oxê. Oi, meu amor. Essa noite vamos nos encontrar. Te amo, Marculino. Me diga essa história. Eu também não mato não, rapaz. Eu vou embora. Oxê, pra não, rapaz. Sabe pra que eu vim? Pra não. Bota aí. Vem cá, rapaz. Vem cá. Mentira. Vem cá. Maria, mamãe nem chegou, já vai se embora. Ô Mariana. Dei. Mas tu vai fazer o pirão? Vou não. Ô Juvelina, volta, pelo amor de Deus, homem. Volta, Juvelina. Não, volta. Eu vou embora. É mentira, rapaz. Vem cá, volta. Mentira o quê? Oxa, eu tô vindo aquela longura pra você fazer isso comigo. Volta, rapaz, não, volta. Vou manda ela voltar, vai, Juvelina. Volta, volta, volta. Vem cá, volta, dona. Volta, Juvelina, volta, dona. A gente tá morrendo de saudade de tu. Não, vou voltar. Graças a Deus, eu volto mesmo, não. Vai embora. Por favor, sereno.